Aguarde um minutinho. Os seres humanos são imprestáveis em qualquer forma. Ele está vivo! Na droga! Mas será possível? O que é que foi? Eu tentei te avisar isso antes. É um efeito colateral. Ele está absorvendo através das suas próprias reservas naturais. Então, talvez devamos suspender qualquer infusão por um tempo. Talvez o Silas fique mais calmo. Talvez fique um pouquinho mais controlável. Preciso tener com... Você acha que ele está tentando... sugar o nosso Energon com aquela coisa? Eu acho que é isso mesmo. Veja se consegue controlá-lo. O quê? Espera por mim! Nós temos que acionar o alarme. Nem pensar. O Megatron com certeza vai nos responsabilizar. Mas fomos nós. Bom, você muito mais. Que seja, o nosso mestre não tem que saber disso. Não se lidarmos com isso do jeito certo. Que seria? Puxe a cabeça, Knockout. Esta nave tem um exército inteiro de Vacons bem treinados e armados para combate. Na hora em que o Silas tentar se alimentar, eles vão neutralizá-lo para nós. Problema resolvido. Assim que recuperarmos o corpo do Silas, temos que dar um fim nele o mais rápido e eficiente possível. Nenhum vestígio dele poderá ficar para trás. Daquele... corpo infectado. Morto. Completamente drenado de Energon. Me fala uma coisa, Starscream. Quando você disse problema resolvido, alguma coisa desse tipo passou pela sua cabeça? Eu não estou gostando do seu tom, Knockout. Essa catástrofe não é culpa minha. Bom, com certeza também não é minha. Ah, não. Quem foi o cérebro que escolheu fazer experimentos com Energon sintético? E você, o cabeça de macaco que achou que fosse uma boa ideia se envolver com voodoo. Energon. Você não disse que não tinha mais centelha? Energon escuro. Ele reanima os mortos. Mira na cabeça! O quê? Como é que você sabe? Eu vejo filmes de terror humanos. Cinema ao ar livre. Esquece a cabeça! Mire na centelha! Nós cortamos a ligação com o Energon escuro. E eu perdendo meu tempo vendo filmes de terror humanos. Energon... Se a mutação pode ser transmitida por uma simples mordida, a tripulação inteira está em perigo. Ah, está dizendo que o Silas pode gerar mais Terrorcrons? Pode acontecer.
E aquele animal faminto pode transformar a nave inteira em um monte de sucata. Então será que a gente pode acionar o alarme agora? Vocês aí, notaram alguma atividade fora do normal? Aqui nesse setor... Ali, entra! Nocaute, a situação pode ser um pouquinho mais séria do que estávamos imaginando. Seria irônico.